Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Eletrolab. O assunto de hoje vai ser sobre um interruptor por toque, ok? Eu vou mostrar esse interruptor por toque, o funcionamento dele, o circuito, a montagem e alguns detalhes técnicos, ok? Então vamos lá. Bom pessoal, aqui está basicamente o circuito que eu montei. Ele é baseado num 555, por coincidência, né? Já que o último projeto que nós fizemos também utilizou o 555 no controle de velocidade, mas isso é mais uma prova aí de que esse circuito realmente ele é simples de usar, econômico pelo seu preço super baixo e muito versátil, né? Para os que quiserem ter mais detalhes de como funciona o 555, temos o vídeo aí no canal, que descreve aí com detalhes o seu funcionamento interno e os seus múltiplos usos, ok? Eu diria que foi uma coincidência usar também o 555 aqui nesse circuito. Não é uma tendência da gente passar a mostrar só projetos com ele, mas realmente ele vai aparecer aí em várias situações. Bom, a placa e o circuito eu vou mostrar já para vocês. Eu construí numa placa bastante compacta, como vocês podem ver, que utiliza um circuito 555, um relé para disparar uma carga. Trata-se de um interruptor por toque, em que eu ligo e desligo uma determinada carga, que pode ser uma lâmpada, pode ser um ventilador, pode ser qualquer produto que você queira, no interruptor por toque, ok? Em que há uma chapa metálica fazendo a função de ligar e a outra de desligar, ok? Um pequeno toque, ele é extremamente sensível esse circuito, ele já dispara o relé, ok? Eu, a princípio, pensei em utilizar um que você pudesse colocar dentro da tomada, embutido, para ficar uma coisa realmente prática de usar. Então eu aproveitei essa lâmina, esse pequeno painel aqui, que era de um antigo controle de velocidade de ventilador, e já tinha dois furos aqui. Eu aproveitei os furos para colocar as chapas, ok? E ele trazia consigo, né, essa tampinha aqui. Então eu tentei fazer uma placa que coubesse nesse espaço, e essa caixinha aqui acoplou perfeitamente. Para alimentar o circuito, esse é um circuito aqui que está sendo alimentado com 6 volts, ok? Eu imaginei, é possível utilizar uma fonte sem transformador, que ocupa um espaço bem pequeno, mas o risco é um pouco grande por conta da falta de isolamento galvânico, né? Então por isso não é a solução ideal. Poderia ser utilizado, até porque esses contatos aqui têm um certo isolamento, mas como existe um risco, eu achei melhor uma pequena fonte chaveada que eu adaptei aqui, e ela saiu de um carregador antigo de celular, ok? E por sorte, a placa que eu fiz, que é essa daqui, mais a fontezinha, deu muito bem na caixinha, ok? Essa caixinha aqui acoplou bem o tamanho. Bom, a placa eu já projetei para caber aqui nesse espaço, né? Ela entra aqui com uma pressãozinha, depois eu vou botar uma borracha para fixar, ok? E a fonte acopla da mesma maneira, ok? Cabe no espaço que eu deixei para a construção da fonte, que seria aqui. Eu ia fazer uma fonte sem transformador, mas achei mais seguro essa fontezinha. Então, vocês podem observar que o circuito fica bem aqui dentro dessa tampa. Aqui a gente fecha aqui, isso aqui vai lá na parede, alimenta diretamente com a tensão da tomada, e o circuito fica totalmente independente, ok? O consumo é extremamente baixo. Eu medi o consumo, ele consome mais ou menos 10 miliamperes, pouco menos que 10 miliamperes, na verdade uns 8 miliamperes, em repouso, ou seja, desligado, e quando ele arma o relé, ele vai para o máximo de 60 miliamperes com um relé armado. Ou seja, um consumo muito pequeno, ok? Bom, essa fontezinha é uma fonte de celular de 5 volts. Ela dá um pouco mais de 5 volts aqui na saída e consegue alimentar bem o meu circuito, que trabalha, digamos, de 5 até uns 9 volts. Ele suporta bem, ok? Eu tirei desse pequeno carregador aqui da Nokia, de um celular bem antigo, ok? A fontezinha
ficava aqui dentro, tá parafusado já, e ocupava um pequeno espaço aqui. Muito bem construída, a gente consegue na sucata facilmente uma fontezinha chaveada dessa. Se você quiser construir uma também é possível, mas se puder aproveitar é menos um trabalho, né? Você já coloca a fontezinha lá e o módulo de sensor de toque, ok? Então vamos lá, vou mostrar como é que funciona o circuito, como é que é o esquema para se vocês quiserem montar. Bom pessoal, esse daqui é o diagrama, ok? Basicamente é o 555 trabalhando na sua função biestável, ok? Para quem quiser mais detalhe, recomendo lá o vídeo de 555 para ver como funciona esse modelo biestável, que basicamente, resumindo, é quando ele recebe um determinado pulso num terminal sensível, ele levanta o nível de 0 para 1 e fica permanentemente naquele estado até que um outro pulso seja recebido pelo reset do 555. E aí o sinal cai para 0, ok? Então ele fica chaveando 1 e 0 conforme os pulsos, mas ele fica permanente naquele estado. Não é como, por exemplo, a função monoestável, em que ele recebe um pulso, existe um capacitor e o tempo de carga desse capacitor vai determinar o tempo que ele vai ficar naquele nível. Assim que chegar naquela posição, ele cai para o nível zero. É muito utilizado isso em temporizadores, né? Mas aqui não, aqui é para ficar permanentemente naquele nível. Então, as portas do 555 são relativamente sensíveis e nós atuamos com o nosso toque permite, nós na verdade atuamos como um capacitor aqui, desviando uma pequena corrente para a entrada do 555, que vai ser suficiente para ele chavear de nível, ok? Eu fiz algumas experiências usando o 555 direto, chaveando no ponto dos pinos 2 e 6, e ele funcionava, mas de uma forma não muito precisa, né? Às vezes ele acionava, às vezes não acionava, ele não estava muito, muito preciso. Então eu decidi incluir dois transistores que vão fazer, vão amplificar um pouco essa corrente e vão permitir que a sensibilidade fique fantástica, né? Basicamente um toque bem sutil é suficiente para armar e desarmar o circuito. Então eu incluí aqui na entrada, o primeiro pino aqui é o pino 2, eu incluí um BC547, em que o coletor vai direto lá no pino 2, o emissor vai à terra e a base passa a ser o ponto sensível, a sensibilidade passa a ser muito alta. E a mesma coisa na outra função de desligar e ligar, né? No outro lado eu incluí um PNP, um 557, porque aí eu vou injetar aqui a tensão de alimentação no emissor, o coletor vai lá no pino 6 e a base passa a ser o ponto sensível para ligar e desligar o CI, okay? O circuito integrado. A saída, você sai com alguns miliamperes aqui no pino 3, ok? Tem um diodo aqui de proteção. Na verdade aqui nesse circuito eu incluí um resistor também aqui para limitar a corrente. Vou até desenhar ele aqui. Existe um resistor aqui de 1K. Ok, insere com o diodo para limitar um pouco a corrente aqui para drivar um BC547 para ter folga, né, suficiente para uma gama grande de relés, ok? Muitas vezes o 555 consegue drivar pequenos relés, mas se você utilizar um relé com um maior consumo, um relé um pouco de porte maior, você vai precisar de um pouco mais de corrente. Então, para garantir que você utilize uma faixa grande de relés, eu coloquei um BC547 aqui também fazendo driver, ok? Esse aqui é o diodo de proteção aqui da bobina, né, contra o retorno da corrente. Temos o relé, que eu estou utilizando aqui, um relé de 5 volts de bobina, e aguenta 10 amperes na saída. A limitação de você disparar aqui a carga, né, seja a lâmpada, seja o que for, está limitada a corrente de saída do relé aqui, dos contatos. Esse aqui suporta 10 amperes, né, 10 amperes, em 127 volts, isso dá 1.270 watts, né? Que é bastante coisa, né? Dificilmente você vai dravar isso com um único interruptor, mas é recomendável que você utilize
cargas aqui até 200, 300 watts, com bastante segurança, né, para não aquecer muito o relé. E bom, basicamente é isso, ok? O funcionamento dele é em cima dos níveis do oscilador biestável, né? Então eu determino aqui o nível limite através de resistores de 3,3 mega. Eu tenho um resistor de 3,3 mega indo aqui no pino 2, ok? E tenho outro resistor de 3,3 mega indo aqui no pino 6. A alimentação é do pino 4 para o 8 e o terra no pino 1. Ok? Então é bem simples, um circuito que você vai utilizar um 555, 3 transistores, né? 2 para amplificar aqui a entrada das chaves liga e desliga, e um aqui para drivar o relé, um pequeno relé, 2 diodos aqui basicamente de proteção, e 3 resistores, esses 2 resistores aqui, e mais esse outro aqui de cima. Que mais? Ah, temos também um resistorzinho aqui de 10 ohms, limitando um pouco aqui a corrente que vai para o relé. Ok? Então são 4 resistores, na verdade. Então é bem simples a montagem. Eu vou mostrar mais uma vez para vocês o funcionamento. Vou colocar a lista de material, que é relativamente pequena. E a criatividade da montagem fica por conta de vocês, já que eu montei com esse material aqui que estava disponível, né? Essa caixinha, etc. Mas dá para fazer coisa bem mais profissional, né? Tem esses painéis aqui com 2 janelas aqui quadradas e pode botar uma placa de alumínio aqui fechando perfeitamente dos dois lados, fazer um bom acabamento e vai ficar bem bacana, ok? Pode ficar até aí com uma aparência aí de luxo. Eu fiz aqui com um material prático que tinha na hora, na mão, ficou simples, mas ficou funcional, ok? Então vamos mostrar novamente aí o funcionamento para vocês. Bom, como eu falei, eu tentei fazer a placa de modo que ela adaptasse nessa caixinha. E não pode ser muito maior do que isso, porque senão não vai conseguir embutir na parede, né? A não ser que você faça externamente, né? Uma caixa saliente da parede. Essa daqui fica totalmente embutida. Ok? Então aqui eu botei o 555 aqui soquetado, ok? Esse aqui é o relé de 5 volts. Os transistores estão aqui, os dois que fazem aqui a entrada das chaves. E aquele ali atrás é o que vai drivar o relé, ok? Coloquei esses conectores aqui para facilitar a conexão. Esse daqui é o que entra a alimentação de 5 volts, 6 volts que eu estou colocando aqui, né? E aqui a saída dos contatos do relé, que vai ser ligado exatamente entre a alimentação no local do antigo interruptor, né? No local do antigo interruptor, ele entra perfeitamente na mesma posição. Fontezinha, como eu falei para vocês, uma fontezinha chaveada de carregador de celular antigo, ok? É bom confirmar que a alimentação seja aí na faixa de 6, 8 até 9 volts. Isso também muito em função do valor da bobina do relé, né? Uma bobina de 5 volts, você alimenta bem, até com 6, 7 volts, sem grandes problemas. Acima disso, você pode começar a forçar a bobina do relé. E o 555 trabalha bem entre 5 e 18 volts, então o 555 não é problema. Os transistores também. O problema maior aqui é a bobina do relé, que tem uma faixa um pouco mais apertada. Então fontes aí entre 5 e 9 volts funcionam bem. Se necessário, você pode botar um 78L08 ou 06 aqui, caso precise regular um pouco mais a tensão da fonte que você encontrar. Ok? Então vamos lá. Vamos ligar aqui. Peguei uma lâmpada LED, ok, para 127 volts. Vamos colocar aqui. Então, uma adaptação somente para demonstração aqui no vídeo, né? E vamos ligar. Ligando. Desligando. Repare que é um toque bastante sutil. Eu vou tentar tocar bem rápido para vocês verem que ele arma. E nem encostei, desarma. Ó. Ou seja, ele é bem sensível. E é interessante que vocês construam na placa de circuito impresso
de preferência com malha de terra, para evitar ruídos, para ele não ficar funcionando de forma errática, né? Então é interessante fazer uma construção de placa de circuito impresso com malha de terra. Se não for possível, tentar separar um pouco a proximidade dos circuitos de on e off, né? O que liga e o que desliga, não ficar muito próximo, ok? Para evitar que ele fique ligando sem que haja nenhum tipo de toque, ou desligando, ou que fique piscando, alguma coisa do gênero. Então, é interessante uma boa construção de placa nesse sentido. Ok, pessoal? Então, eu acho que eu vou instalar essa daqui em algum interruptor em casa. E fica aí a dica para vocês de mais uma utilidade do circuito utilizando o famigerado 555. Ok? Eu vou botar a imagem aí do esquemático para vocês copiarem. E mais uma vez a lista de material. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostarem, clique no like. Não deixem de se inscrever no canal, que é muito importante. Até o próximo vídeo e um grande abraço.